Fala, galera! Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Meu nome é Sidney Martins, sou professor de língua portuguesa aqui do LAC Concurso e é com um imenso prazer que hoje a gente vai trabalhar a aula de concordância nominal. E vamos direto ao ponto. Quando a gente falou de concordância verbal, a gente disse que a concordância verbal é a relação entre o verbo e o núcleo do sujeito. Já na concordância nominal, a relação é entre o nome e os seus determinantes. Como é que isso funciona na prática, Sidney? Mostra aí. Vamos lá. Ó, Quem é o Nome. Pensa aí. É o substantivo. E quem são os determinantes? São as classes que o acompanham. Lembro que lá naquela primeira aula de classes gramaticais, eu disse que aquele quadrinho voltaria no futuro e ele voltou. Aqui eu tenho o adjetivo, o numeral, o pronome e o artigo. Então, o substantivo, ele sempre é um termo determinado. Isso significa dizer que ele sempre será núcleo de qualquer estrutura nominal. Então, esses caras aqui que o acompanham, eles são os tais determinantes. E a regra é clara: é a relação entre o nome. E os seus determinantes. Então o substantivo manda e o resto obedece. Então, se o substantivo estiver no singular, quem acompanhar fica no singular. Se ele estiver no plural, quem acompanhar fica no plural. Se ele estiver no feminino, quem acompanhar fica no feminino. E se ele estiver no masculino, quem acompanhar fica no masculino. Só que na hora que eu falei de concordância nominal, muito provavelmente você pensou na relação adjetivo e substantivo e se esqueceu. De pensar em artigo, em pronome, em numeral. Agora, quando o pronome concorda com o substantivo, é concordância nominal? Claro. Quando o numeral concorda com o substantivo, é concordância nominal? Claro. Quando o artigo concorda com o substantivo, é concordância nominal? Claro. Mas, Sidney, por que então, a gente fica pensando o tempo todo em substantivo e adjetivo? Porque estes elementos são mais incrementados. Então, por exemplo, você tem um substantivo composto e você tem um adjetivo composto. Coisa que já não acontece com as outras classes gramaticais. Fora que aqui eu tenho um artigo, aqui eu tenho um pronome, aqui eu tenho um numeral, beleza? E aqui eu tenho um adjetivo. Mas qualquer termo que acompanhe um substantivo, ele tem por essência um valor adjetivo. Então, na prova, eu poderia colocar assim, ó. Se liga só na malícia do avaliador. Meu filho é esperto. Olha só toda a estrutura: meu filho é sujeito, aqui eu tenho o um verbo ser, esperto é uma característica, então aqui eu tenho um verbo de ligação e aqui eu tenho um predicativo do sujeito. Agora se liga só, este meu, ele é um pronome que é um pronome possessivo, obviamente, porque ele é meu filho, só que ele é um pronome adjetivo, que acompanha o substantivo então eu posso dizer que este pronome aqui ele tem valor adjetivo claro que eu posso porque ele acompanha o substantivo então todo elemento que acompanha o um substantivo ele tem em sua essência o valor adjetivo então se eu colocar os meninos são espertos hoje oh, é um artigo esse hoje tem valor adjetivo tempo que ele está acompanhando meninos então cuidado com isso tá então vamos lá se nós não tivéssemos substantivos compostos e adjetivos compostos, nós não teríamos por que continuar estudando concordância nominal. A regra seria aquela: pronto, acabou. Substantivo manda e quem acompanha obedece. Só que eu tenho substantivos compostos. E aí é o seguinte: quando eu tenho um substantivo composto e vou acrescentar o adjetivo, aí eu posso ter dois tipos de concordância. Mas vamos lá, vamos com calma. Primeiro, continuando aqui, ó. Concordância nominal. Como eu já disse a vocês, é o estudo das relações sintáticas entre um nome e seus determinantes. Quem é o nome é o substantivo. Então aqui, ó, o aluno está preocupado, preocupado, masculino singular para concordar com quem? Com o aluno. Só que detalhe, esse o é um artigo que também está no masculino singular para concordar com quem? Com o aluno. Então aqui, ó, é um caso de concordância nominal é esse artigo concordando com o substantivo. Este adjetivo concordando com esse substantivo é um caso de concordância nominal? É também. Agora, por isso que eu falei. Geralmente a gente pensa que é só a relação entre o artigo e o substantivo, não é? É entre o nome e seus determinantes. Agora olha aqui. Tipos de concordância nominal. Nós temos dois tipos: a atrativa e a gramatical. A gramatical, você já sabe mais ou menos como é que ela funciona, porque ela é muito parecida com a concordância gramatical que a gente tem na verbal. É uma concordância baseada na soma. Essa é a ideia. Mas a gente vai ver com calma. E a atrativa, também muito parecido. Ela vai concordar com o elemento mais próximo. Então, vamos lá. Na concordância atrativa, o determinante concorda com o núcleo mais próximo. Então aqui, ó, carro e moto nova. Repare que esse nova está no feminino singular para concordar com moto, que é um termo feminino singular e que é o termo mais próximo. Por isso eu chamo de concordância atrativa. Já na gramatical, automaticamente o adjetivo vai para o plural e vai para o plural do gênero dominante, do cara que manda ali. E quem é o gênero dominante? É o masculino. Então aqui, ó, carro e moto novos, porque no plural, porque está concordando com moto e com carro. E por que novos? Masculino plural, porque tem carro, que é um elemento masculino plural. Eu poderia ter ali, ó, vi milhares de elementos. Se pelo menos um fosse masculino, o plural já seria no masculino. Agora, aqui, revista e apostila boas. Por que no plural? Porque está concordando com os dois. Ué, mas por que agora plural no feminino? Ora, porque tanto apostila quanto revista são elementos femininos. Observe que aqui não tem elemento masculino. Aqui é a revista. Aqui é a apostila. Se eu tivesse ali caderno, aí sim. Revista, apostila e caderno bons. Seria uma concordância gramatical. Então, cuidado. Eu só vou jogar para o plural no masculino se eu tiver pelo menos um elemento masculino. Se todos os elementos forem femininos, obviamente vai ser um plural no feminino. Agora vamos lá. Como é que a gente usa isso? Quando o adjetivo estiver após o substantivo ou depois do substantivo, você pode pensar assim. Eu até gosto de dizer depois. Né? Eu tiro esse após e a gente faz um macetinho. Eu coloco depois. Por que depois? Porque aí você pode pensar no D de dois. Ou seja, dois tipos de concordância, tanto a atrativa quanto a gramatical. Então, aqui eu posso dizer filme-novela longa e filme-novela longos. Quando eu digo filme-novela longa, Aqui no longa, eu tenho uma concordância atrativa, em que está concordando ó, com o substantivo mais próximo, no caso aqui, novela, que é feminino singular. Por isso, longa. Agora, quando eu coloco filme e novela longos, eu faço uma concordância gramatical, que automaticamente joga o adjetivo para o plural. Por quê? Porque ele vai concordar com os dois substantivos. Só que agora é um plural do gênero dominante. E quem é que manda? É um masculino. Como é que eu tenho um filme que é masculino? Por isso, filme-novela longos. Agora, um detalhe importante que muita gente não sabe, por exemplo, muita gente pensa assim: Ah, quando eu coloco filme-novela longos, os dois são longos. E quando eu coloco filme-novela longa, apenas a novela é longa, né? O filme não, o filme é breve. Não. Na verdade, aqui eu tenho um caso facultativo de concordância. Então, se é facultativo, caramba, não muda nada. Então, tanto faz eu dizer filme, novela, longa ou filme, novela, longos. Quando eu coloco filme, novela, longa, não significa que só a novela é longa, não. O filme também é. Então, cuidado com isso, tá? Não há gramático no mundo que diga que existe uma diferenciação nesse processo. Ambos são longos. Agora, aqui é um caso de escolha, um estilística. Ele é que opta. Agora, isso serve para quê? Para vários aspectos. Por exemplo, o camarada coloca assim: dentre as opções abaixo, assinale aquela que está em desacordo com o padrão culto da língua. Aí ele coloca filme novela longa, filme novela longos, e coloca outras frases que não tem nada a ver nem com filme nem com novela. Aí você vai pensar, ah, uma delas está errada, quando na verdade as duas estão o quê? Certas. E uma questão de reescritura. Essa derrubaria meio mundo. Eu coloco filme novela longos na frase do enunciado. E digo que dá para reescrever sem prejuízo gramatical e sem alteração de sentido da seguinte forma: filme e novela longa. Caraca! Aí o aluno pira. Vai pensar, ué, gramatical beleza, porque eu já vi essa frase, mas mantendo o mesmo sentido, não. não vai alterar, pô, tá doido? Só que não altera, não. Mantém a correção gramatical e mantém o sentido também. Então, cuidado com isso, tá? Agora aqui, ó. Com o adjetivo antes, e aí foi por isso que eu fiz a troca. Ó. Eu troquei o após pelo depois para você pensar no D de dois, dois tipos de concordância. Agora, quando tiver antes, eu vou pensar no A de atrativa. Então, aqui, ó esse adjetivo vai concordar com o substantivo mais próximo, já que a concordância é atrativa. Como o substantivo mais próximo se apresenta no feminino singular... Este adjetivo vai ficar no feminino singular. Então, eu vou colocar saborosa, torta e bolo. Mas, se eu queria colocar saborosos. Então, você tem que jogar o adjetivo para depois do substantivo composto, para aí sim fazer uma concordância gramatical. Do jeito que está aqui, só pode concordar com o substantivo mais próximo, independentemente de como ele venha a se apresentar. Então, aqui está torta, feminino singular. Mas se eu colocasse tortas, aí ficaria saborosas. Tortas e bolo, tranquilo? Então vamos lá, vamos continuar. Hiperopa. atenção para a lógica. Se liga só, galera. Olhem essas frases. Esse período, no caso aqui. Ó. Eu vi um carneiro e um roseiral, florido ou floridos. Aí o cara olha e fala assim, ah, floridos, tem dois, né, Cid? Olha a lógica. Quem é que pode ser florido de fato? Sol, roseral, o carneiro não. Então eu vi um carneiro e um roseral florido, pois de fato quem é florido é o roseral. E também o sol e o mar azul. Eu não posso colocar azuis, pois teoricamente, pelo nosso conhecimento de mundo, o sol é amarelo e o mar sim é azul se o mar perto da minha casa é verde. É só uma convenção, tá? Então vamos lá aqui, ó. Agora o bicho vai pegar, gente, ó. Quando a gente coloca o plural dos adjetivos, eu tenho o um plural do adjetivo simples e eu tenho o um plural do adjetivo composto. Aí você vai pensar, ué, mas se o plural do adjetivo é simples, deveria ser apenas uma concordância com o substantivo, não é? Então, deveria. Só que eu tenho um caso especial, que é quando eu tenho um substantivo na função de adjetivo. É a famosa cor que não é cor. Como assim, Cisne? Não é que não seja uma cor. É porque quando surgiu na língua portuguesa, ela não surgiu primeiro como cor. Não surgiu primeiro como um adjetivo. Ela surgiu como alguma outra coisa. E ela surgiu primeiro como um substantivo. Então, quando eu tenho um substantivo na função de adjetivo, essa expressão é invariável. Eu não consigo jogar para o plural. Então, aqui, ó. Camisa-vinho. Olha só a diferença de vinho para verde. Vou colocar aqui: camisa-verde. <laughs> Perdão. A palavra verde. Ela tem alguma outra função a não ser a função de cor? Aí você vai falar, ah, é o Hulk. Não, pelo amor de Deus, né? Não é o Hulk, não. Verde é só cor. Então é a cor primária. Surgiu assim na língua portuguesa, como cor, como adjetivo. Então, ó, no singular, camisa verde. E no plural, camisas verdes. Então é uma palavra que varia. E que respeita quem? O substantivo. Então, aqui eu tenho um caso de concordância nominal, em que o substantivo manda e o adjetivo obedece. Agora, quando a gente pensa na palavra vinho, a palavra vinho ela é uma cor, beleza, eu concordo. Mas além de cor, ela é o que? Vinho. Então ela surgiu primeiro na língua portuguesa como uma bebida, como o vinho, né? Que a gente toma lá, uma bebida. Agora, além de uma bebida, ela agora também é o quê? Uma cor. Só que neste momento ela se torna invariável. Então, ó, no singular, camisa vinho. E no plural, camisas-vinho. A próxima ali, laranja. Eu concordo que laranja seja uma cor. Por exemplo, o próprio laque tem em suas cores a cor laranja. Agora, além de cor, ela também é o quê? Uma fruta. E surgiu primeiro como fruta. Então é invariável. Então, no singular, uniforme laranja. E no plural, uniformes laranja. Agora, vamos testar você, que gosta da cor rosa. Camisa rosa. No singular. E no plural, camisas rosa também. Então, ó. Vinho, rosa, laranja, abacate, cinza e por aí vai. E toda expressão que tiver assim, ó, cor de. Então se eu disser assim, ó, comprei 10 blusas. Não, comprei uma blusa cor de abacate. Cor de abóbora, ó. Comprei uma blusa cor de abóbora. Só que agora eu comprei 10. Então ó, comprei 10 blusas cor de abóbora. A expressão fica invariável, até porque tudo isso aqui, na verdade, antes era assim. Ó. Antigamente as pessoas não falavam comprei 10 camisas vinho, as pessoas diziam comprei 10 camisas cor de vinho, não falava que comprou 10 é, uniformes laranja, falava que comprou 10 uniformes cor de laranja. Então sempre, sempre. Tinha essa expressão cordê. Só que a língua, ela é baseada no princípio da economia linguística. Eu quero falar o mais rápido possível e quero entender o mais rápido possível. Então, essa expressão cordê, alguma coisa, foi sumindo. Só que a premissa de deixar no singular invariável continuou. Então, vamos lá. ó. O próximo aqui é com adjetivo composto. Teoricamente é ser um pouco mais difícil. Porque vamos lá, eu tenho dois termos. Eu tenho um adjetivo composto. Ou eu não vou variar ninguém, ou eu vou variar apenas o último elemento. Quando é que eu não vou variar ninguém? Quando este último elemento funcionar como um substantivo em sua essência. E quando é que eu vou variar o último? Quando este último elemento funcionar como um adjetivo em sua essência, ou seja, sozinho ele é adjetivo. Então aqui, ó, quarto e verde escuro. Olha para a palavra escuro. A palavra escuro sozinha, ela é um substantivo ou ela é um adjetivo? Ela é um adjetivo. Eu posso não posso dizer que escuro é uma característica do quarto? Posso. Então aqui este elemento é um adjetivo. Aí lembra que eu disse? Ou eu não vario ninguém, ou eu vario só o último. Então a princípio quem é que nunca varia? A princípio quem não varia é o primeiro elemento. Então eu olho para o último elemento. Se o último elemento for um adjetivo, somente ele varia. E se o último elemento for um substantivo? Aí ninguém varia. Então, ali agora, é um adjetivo? É. Ele pode variar? Pode. Então, ó, no singular, quarto verde escuro. E no plural, quartos verde escuros. Vamos para o próximo. Olho azul claro. Olha logo para o último elemento. Claro, é ou não é a característica do olho? É. Posso ou não posso considerar como adjetivo? Posso. Então, agora neste momento, somente ele varia. Então, no singular, olho azul claro. E no plural, olhos azul claros. É, dá uma vontade de falar azuis, né? Mas eu só poderia dizer azuis se o azul tivesse aparecido sozinho. Então, olho azul e olhos azuis. Se for dentro do adjetivo composto, o primeiro elemento não pode variar a princípio. Agora aqui, quando é que vai ficar invariável total? Quando o último elemento for um substantivo sozinho. Então aqui, ó, cabelo vermelho fogo. Olha para o último elemento. Fogo. A palavra fogo sozinha, ela não pode ser um adjetivo. Ela não é uma característica do cabelo. A palavra fogo sozinha, ela é um substantivo. E o que isso significa neste momento? Que agora tudo vai ser invariável. Então, no singular, cabelo vermelho-fogo. E no plural, cabelos vermelho-fogo. Tudo invariável. Tudo no singular. Agora, tem exceção? Tem. Acompanha aí. É a expressão surdo-mudo. No singular. Beleza, surdo mudo. E no plural, meninos surdos mudos. Caramba, Sidney, por quê? Vamos lá. Hoje, a gente tem tecnologia suficiente para saber que nem todo surdo é mudo, assim como nem todo mundo é surdo. Mas antigamente a gente não tinha essa tecnologia. Então o que, é que a gente imaginava? Que todo surdo automaticamente era o quê? Mudo. E pronto. E a gramática não é uma coisa que você fez agora, de uma hora para outra. Gramática é uma coisa antiga, então quando estavam acunhando a gramática para nós estudarmos, era a época que a gente também não tinha a tecnologia suficiente e que a gente achava que todo surdo era mudo. E aí nesse momento, pensa comigo, são duas características. Quando eu digo que o Pedro tem o um olho azul e que o João tem o um olho azul claro... São processos distintos, beleza, eu concordo. Mas é só uma característica. Dizer que o João tem um olho azul claro é só uma característica. Não são duas, não? Não, seriam duas se eu falasse que ele tem o um olho direito azul e o olho esquerdo verde. Aí seriam duas características. Mas dizer que ele tem um olho azul claro, isso é só uma tonalidade, é só uma característica. Agora, quando eu digo que o cara é surdo e mudo, são quantas características? Duas. E é por isso que a gramática permitiu a concordância dos dois elementos. Então, aqui a gente tem uma exceção. E cuidado para não cair nessa pegadinha, tá? Agora, galera, continuando, nós vamos finalmente falar dos casos especiais de concordância. Essa palavra aqui, a palavra bastante, a gente já viu na primeira aulinha de classes gramaticais, quando a gente vai falar do advérbio. Porque de fato é uma palavra perigosa. Ela se assemelha. A palavra muito. E ela pode funcionar como um advérbio, porém pode funcionar como um pronome indefinido. Ela vai variar quando for um pronome indefinido. E ela não vai variar, fica lá de forma invariável, quando for um advérbio. Aqui a gente já está brincando com o macetinho do 300. Mas vamos pela relação gramatical. Se é um adjetivo, perdão, se é um advérbio, é invariável, fica obrigatoriamente no singular. E para ser um advérbio, tem que estar ligado a um adjetivo, a um verbo ou a um próprio advérbio. É assim que funciona. E o pronome? Ora, se ele é um pronome, ele tem que estar ligado a quem? A um nome. E quem é um nome na língua portuguesa? o substantivo. Então, grave isso aqui. Para que seja um advérbio, ficando obrigatoriamente no singular, tem que estar ligado a um adjetivo, a um verbo ou a um próprio advérbio. Para que seja um pronome indefinido, tem que estar ligado a um nome, e quem é o nome é o su distantivo. Aí tem um macetinho do 300 que a gente já viu, mas a gente relembra aqui de novo, ó. O 300 é um número e número é classe variável. E é que só o pronome é classe variável. O advérbio é classe invariável. Então se eu consigo colocar o número 300, eu tenho um pronome indefinido. Se eu não conseguir colocar o número 300, eu tenho um advérbio, classe invariável. Então olhando aqui para a estrutura, ó, Eles fizeram pontinho, pontinho exercícios, e isso os deixou pontinho, pontinho preparados. Galera, dá para dizer que eles fizeram 300 exercícios. Então isso os deixou, isso os, eles fizeram, na verdade, bastantes exercícios. E isso os deixou 300 preparados, não não rola. Então agora, isso os deixou bastante preparados. Vamos fazer a prova dos nove. A primeira lacuna ela está ligada com a palavra exercícios. Qual é a classe gramatical de exercícios? É um substantivo. Então, aqui pronto, eu tenho a relação de concordância nominal. O substantivo manda e o pronome obedece. Se aqui o substantivo estivesse no singular, o pronome ficaria no singular. Mas como o substantivo se apresenta no plural, o pronome ficou no plural. Agora, olha a próxima lacuna. A próxima lacuna, ela está ligada à palavra preparados. Isso está ligado a um adjetivo ou a um verbo ou a um próprio advérbio. Significa que a palavra bastante funciona como advérbio, ficando obrigatoriamente no singular. Agora, vamos lá, vamos ampliar isso aqui. Como o cara pode fazer questões com isso? Ele pode fazer três tipos de questões. Ele pode fazer uma mera questão de concordância nominal e perguntar se a frase está certa ou errada de acordo com a concordância. E aí você já sabe como é que funciona, macetino 300 vai te auxiliar. Pode perguntar a classe gramatical, qual é a função morfológica dos termos destacados. Você também já sabe. Quando estiver ligado a um substantivo, é um pronome indefinido. Quando estiver ligado a um adjetivo, a um verbo, a um próprio advérbio, é um advérbio. Fora um macetinho do 300. Se eu consigo colocar o 300, é pronome. Se eu não consigo colocar o 300, é advérbio. Mas ele pode estender isso para a função sintática. E para nossa sorte, é sempre a mesma análise. Quando for um advérbio, essa é a função morfológica. E sintática vai ser o famoso adjunto adverbial de intensidade. E ali em cima, não é um pronome indefinido? Mas pega aí comigo, ó, não é um pronome que acompanha o nome? Está acompanhando o substantivo? Qual é a função sintática? Também é de adjunto. Só que agora, de adjunto adnominal. Existem outras possibilidades? Não, nenhuma. E é por isso que eu já estou te apresentando aqui agora. Então, cuidado, não demole. São sempre essas as análises e o avaliador não tem para onde correr. E você vai pegá-lo de calça riada, tá? Agora vamos para o próximo. O próximo aqui é a palavra meio. A palavra meio ela pode ser invariável, funcionando de fato como um advérbio, ou ela pode variar, funcionando como um numeral adjetivo. É claro que eu não estou falando do substantivo meia que eu coloco no pé, eu estou falando de outra coisa. Então, quando é que vai ficar invariável? Quando eu conseguir colocar. A expressão mais ou menos. E quando é que vai variar? Quando eu conseguir colocar a expressão metade. Então, aqui, ó, a mulher está meio triste ou ela está meia triste? O problema é que no dia a dia, as pessoas usam essa expressão errada. No dia a dia é muito comum alguém dizer assim, ó, a mulher está meia triste. Só que aí pensa comigo: meia variável tem que significar metade. Eu vou dizer que a mulher tá metade cansada? Ela tá cansada só da cintura para baixo? Não. Isso é impossível. Na verdade, a intenção aqui foi dar uma intensificada na expressão. Eu digo que ela está muito cansada, que ela está pouco cansada, ou que ela está ó, mais ou menos cansada. Ou seja, que ela está meio cansada. Então aqui entra o meio. Agora, a próxima nenhum cristão erra, né? Quem é que vai dizer que bebi meio lata? Bebi meio lata, não. Bebeu metade da lata. Então bebi meia lata. E aí, algo interessante é você perceber que esse meio aqui está ligado ao adjetivo triste e que essa meia aqui está ligada ao substantivo lata. Isso pode servir também como auxílio. Vamos lá. Ó. Próxima: Menos, Pseudo, Alerta e Salvo. Primeiro, começando pelo menos. Olá, meus amigos! Inicialmente eu peço licença a vocês, pois interromper os seus estudos, mas esse vídeo é um vídeo promocional da La Concurso, é um vídeo para você se deparar aqui com o nosso site. Se você quiser assistir o final desse vídeo, se você quiser assistir o PDF, quer fazer o curso completo, ponto a ponto do edital, super atualizado, enxuto. Eu convido você a se matricular no nosso curso, tem um link aqui embaixo. O um investimento é apenas R$ 119,90. de reclamar aí que eu cortei o vídeo, cara. Vai lá, tira o escorpião do boa. Ah, não tenho! Mentira, não acredito nisso. R$ 119,90. Esse curso fabuloso aqui da Lá Concursos, o melhor custo-benefício do mercado. Ali você vai encontrar tá certo? todo o conhecimento necessário e suficiente para você ser aprovado no concurso da Guarda Civil. Só depende de você e ainda você tem ainda a nossa metodologia do Personal Coach, que é o estudo em regime de métodos. Bacana? Vamos lá. Vem estudar com a gente aqui no Lá Concurso. Forte abraço. Fique com Deus. Tchau, tchau.